Hoje vamos ver um pouco sobre apresentação de slide. Abra o seu livro digital na página 43. No seu computador, explore o PowerPoint. Explore os efeitos de transição entre os slides. Para causar espanto, o efeito é explosão. Para mostrar o texto pouco a pouco, o efeito é máquina de escrever. Para mostrar um esquema por partes, o efeito é aparecer. Para substituir uma imagem por um texto, o efeito é dissolver ou escurecer. Faça a atividade 5 da página 43. Copie o quadro no seu caderno didático e coloque os efeitos que a tia explicou. Ok, crianças? Então, crianças, espero que a tia Lu tenha ajudado na aula de hoje. E nunca se esqueça, hein, de atualizar o seu caderno didático. Um super beijo e até a próxima aula. Tchau!